Fala pessoal, eu sou o Sheik e vamos aqui para mais um Rotina do Trader. Se você não é inscrito no canal, inscreva-se no canal e participe aí todos os dias do Rotina do Trader, onde eu falo aqui sobre bolsa de valores, mercado financeiro, é onde a gente passa a nossa rotina, sempre aí de forma mais normal, tranquila, sem forçação, né? A gente bate aquele papo normal com vocês. Não quero parecer melhor que ninguém nunca aqui, tá? Sempre deixo claro isso aí. Meu objetivo é você tentar fazer o que a gente faz todos os dias e ter resultado. Resultados na bolsa, resultados na sua vida. Tá bom? Esse aqui é o carro que eu vou dar pros caras do meu treinamento. É coisa assim que a gente fez um plano em cima de um carro desse. Eu paguei esse carro já duas vezes e ainda sobrou 100 mil reais. Levei 4 meses, ainda sobrou mais 100 mil reais no próximo mês. E ainda eu paguei no primeiro mês, paguei ele inteiro fazendo metas aí diárias de 11 a 15 mil reais. Que dá o valor de um carro desse aí na faixa de 250 mil, 230 mil, depende da versão aí que você vai pegar, 270, depende da versão, né? Esse aqui não é o tão básico, né? Porque ele não tem teto solar, mas ele é um carro de cor diferente, ele é um carro, tem um negócio dele ali que depois eu mostro pra vocês, ele é, eu não lembro o nome dessas coisas, cara, é Audi, pera aí, é isso aqui, ó, S-Line, é isso aí, é um S-Line, eu esqueço essas coisas. Tá, é um S-Line, pessoal. Beleza? Então segue aí a Rotina do Trader. Todos os dias a gente fala aqui sobre bolsa de valores, mercado financeiro. E traz aí a real na prática aí pra vocês do que é interessante pra você aprender e ser um trader. Tá, essa vai ser sempre sua visão, né? Se você quiser me ver, é só garantir uma vaga aí no treinamento presencial quando a gente faz, tá? Porque dificilmente você vai me ver aqui no YouTube. Tá bom? Não é por nada não, é porque eu zerei minha vida e eu acho que o importante é vocês, não sou eu. Tá? Meu objetivo sempre foi assim, ajudar vocês aí que querem fazer alguma coisa, mudar a vida mesmo. Nunca foi o foco eu não quero ser deputado, eu não quero ser nada público, tá? Meu foco é você, cara. Eu já zerei minha vida e não tenho interesse nenhum de ser famoso, tá? Apesar da gente ter um canal legal, passar aí mais de 4 anos aí de consistência só no canal, o objetivo nosso não é ser ter fama, é que você tenha sucesso, só isso. Meu sucesso já tá garantido. Vamos pra cima, pessoal, segue o Rotina do Trader. É engraçado, mas essa é a realidade, tá, pessoal? A gente não tem porquê de ficar mostrando a cara. A gente não quer ser político, nunca quer ser público, nem nada, não tem essa porquê disso aí. A maioria das pessoas que você vê aí no YouTube xingando, gritando, falando alto, a maioria aí, daqui a pouco eles viraram deputado, tal, tudo tem um porquê, né? Eles ficam, né, notórios, né? E aí é nisso que eles se aproveitam aí da audiência. O meu objetivo nunca foi esse, a gente cresceu de forma natural. Eu fiz para ajudar um grupo de 17 pessoas. E aí foi indo, e assim, já tô assim há 8 anos, cara. Que tipo, desde quando me colocaram num negócio de blog e tal, eu nem curti essas coisas, mas a gente ficou lá, ficava lá brincando lá entre amigos, né? Com uns calzinhos de ação, de Petrobras, fazendo nas blue chips aí uns day trading blue chip, buscando aí porcentagens de 1, 2% todo dia. E brincando, levando. E iniciante também entrava no meio. A gente ganhava dinheiro todo mundo junto ali. E a coisa foi subindo, foi crescendo. Até virar o que é hoje. Sheik Trader Pro, né? Muita gente me conhece pessoalmente, né? Eu já fiz treinamento presencial aí para mais de 5 mil pessoas, até mais, né? Já. E muita gente me conhece pessoalmente. Faço muita mentoria presencial, operando ao vivo com a turma ali, várias vezes, já fiz várias. Essas semanas agora eu não tô conseguindo fazer os vídeos, porque tô finalizando um monte de mentoria pra começar uma que eu vou fazer online também,
Então tô finalizando aí algumas mentorias. É bem corrido para mim aí, mas é uma forma de eu preencher meu tempo também. Porque senão não tem muito o que fazer, pessoal. Eu zerei o game, essa é a verdade. Não tem muito o que fazer e ou eu fico sem fazer nada ou tento passar alguma coisa para alguém aí. A gente tá sempre em busca de um cara bom. Eu, pelo menos, faço isso. Tô sempre em busca de uma pessoa que possa ser o cara que vai ser o cara bom. Todo mundo quer isso. A gente não quer ficar só pra gente as coisas. A gente quer poder, tipo, ter umas pessoas aí, juntar um grupo grande e poder falar, ó, pessoal, vamos viajar? Vamos, ter um grupo legal. Eu comecei a fazer isso aqui porque eu viajei o mundo inteiro já. E aí eu tava na África do Sul uma vez, eu tava no lugar mais top que eu já vi até hoje. Tava ali no Campo Jabulani. É super restrito o lugar, né? É super exclusivo. É caro pra caramba, mas foi onde eu tava lá. E eu tava com o CEO da Volkswagen no lugar. Tinha um cara que era de um banco lá também, da Inglaterra. E a gente mal se encontrava, de tão exclusivo e grande que era o lugar. Só que daí, brasileiro, né? O cara chega ali, ele vem, troca uma ideia, te cumprimenta, você vai conversando e aí você descobre. É, o cara fala que é o CEO lá da Volkswagen e tal, trocando ideia. Aí faz amizade. E aí eu percebi, tô com o CEO da Volkswagen, tô com uns caras... lugar top, mas não é muita gente que frequenta isso aí. Geralmente o pessoal vai em lugar de massa, onde todo mundo vai, onde, né, onde é tudo é liberado para todo mundo. E eu me percebi assim, cara, acho que mais pessoas poderiam ter acesso a essas coisas. Mais pessoas conseguiriam sair. Por quê? Porque eu também vivi na porcentagem aí de ser um CLT e pensei assim, pô, podia ser um cara melhor, mas eu não tive chance. Quando eu tive chance, eu aproveitei. Quando eu tive chance, eu peguei e fiz valer. E aí hoje eu tento sair o caminho, né, e tento passar pra vocês. Óbvio que é pra quem quer e é pra quem faz valer. Por mais que você estude e tal, tem gente que não... Falta às vezes um pedacinho, um pouquinho ali pra romper as barreiras aí para chegar a um nível muito bom, mas aí a pessoa desanima, porque é normal, em tudo é assim. Você vai fazer academia lá, você quer emagrecer, aí daqui a pouco você tá tudo certinho, comendo seu omeletinho todo dia, seu franguinho ali, dois, três dias você tá fazendo certinho. Aí um dia vê aquele amiguinho lá, ah, você é louco? Não, não sei o que, vamos comer uma feijoada. Pronto, já danou seus três, quatro dias ali. Já se ferrou já. Mas é assim, cara, é a vida é de quem tem objetivos, quem busca metas, quem quer mesmo fazer valer. Não é para todo mundo. Morar bem, ter um carro bom, viver bem, fazer valer sem depender de porra de governo, sem depender de nada, não é para todo mundo. Então é óbvio que é uma mudança de mentalidade total aí, que se a gente não buscar um mecanismo, se a gente não buscar conceito, conhecimento, é o caminho para mudar, esquece. Parece que é muito fácil, todo mundo consegue, mas sempre vai faltar alguma coisa. Se é alguma coisa aí que custa caro, essa alguma coisa que você acha é só um negocinho, é isso aí que custa caro pra caramba e que vai pesar na hora de você experimentar o mercado. E que vai pesar na hora de você fazer de qualquer jeito o mercado. O mercado a gente trata do jeito que ele é. Nunca faz o que a gente acha. Eu trato o mercado como ele é. Eu nunca tento adivinhar o mercado. O mercado tem que ser daquele jeito dele e a gente simplesmente seguir o que dá pra gente fazer. Dentro das nossas estratégias. Tanto day trade, swing trade, investimento, tudo você tem que seguir o seu plano dentro daquilo lá. Que aí a coisa vai
vai funcionar legal. Mas o que eu tô falando pra vocês é pra todo mundo, cara. Isso aqui é pra todo mundo. Só que não é todo mundo que se dedica pra ter o extraordinário, tá? Não é todo mundo que se dedica pra viver o extraordinário. Todo mundo quer. É fácil querer, todo mundo pode querer. Querer, todo mundo pode. Isso é óbvio, querer. Ou virar o nariz, torcer, achar ruim. Pode achar ruim, pode fazer o que quiser. Tem coisas que quando você muda, nunca mais voltam pra trás. Isso aí vocês têm que saber também. Quando você muda de opinião, quando você muda seu jeito, quando você muda seus conceitos, sua vida muda, as coisas mudam, tá? É o que eu falo. Você quer viver como? Como que você quer viver? Você quer viver andando de Porsche zero? Ou você quer viver passando raiva, trabalhando, carregando pedra? Eu já carreguei pedra nas costas. Eu já carreguei. Eu sei como é que é. O que você tá buscando? Você quer carregar pedra nas costas o resto da vida? Ou você quer ser diferente? Quer viver melhor? Quer viver em paz? É você que escolhe o que você quer. Só que lembra, tudo é você que vai fazer. Não é ninguém. Você pode pegar tudo na mão, todo o ouro na mão. Ou você pode transformar. Não vou nem falar do ouro. Vou falar de uma barra de ferro. Você pode pegar uma barra de ferro que custa 100 reais, transformar essa barra de ferro e um monte de agulha, que você vai conseguir fazer 10 mil reais. Ou você pega essa barra de ferro de 100 reais e transforma um monte de relógio carro caro que vai te dar 1 bilhão de real. É você que vai fazer. É você que vai escolher. Tá, pessoal? Então a gente tenta sempre trazer para vocês aqui conteúdos. Quando não é trocar um papo legal com vocês, senão a gente mostra alguma operação aqui ao vivo. Por isso que eu falo para vocês, assista aí os rotinas. Né? São vídeos curtos aí que dá para você ir assimilando alguma coisa de mercado. Tá? Se quiser aprender lá, tem um conteúdo gratuito lá no grupo Telegram, no link da descrição do Telegram. Você vai pegar o nosso canal de materiais, estuda lá, cara. Você não precisa gastar dinheiro com curso. Tá, deixa enfatizado isso, não precisa gastar dinheiro com curso nenhum. Você só pega curso, as coisas, se você quiser acelerar muito o processo e ganhar a grana que... Pensar do jeito que a gente pensa, fazer do jeito que a gente faz. Agora, você consegue fazer do seu jeito e tal, né, do resultado que você acha que você vai ter ali, tranquilo, cara. O mercado existe várias estratégias boas, a gente sabe já o que é bom, o que é ruim, o que é só perda de tempo e o que não dá consistência, o que dá consistência, a gente sabe tudo, seja. Tá? 13 anos de mercado não é à toa, tá? 13 anos de mercado é pra justamente a gente saber o que a gente deve fazer ou não. Tá bom? E é isso aí, pessoal. Vamos pra cima. Dedique-se. Não deixa o negócio voltar pra trás, não. Vai ter dias que o mercado, se você estuda, vai ter dias que o mercado vai estar muito bom. Dedique-se que o mercado não é tão interessante. O mercado às vezes é curto, apesar de você ter estratégia para operar tudo, todos esses dias. Você só não pode confundir as estratégias, esse aí que é um erro da maioria. Vai firme, vamos para cima, vamos ganhar grana. E amanhã tem mais aí na EAD, é só entrar na EAD, www.chegatraderpro.com.br. Maior EAD do mercado financeiro do Brasil. Galera mais top ali fazendo dinheiro todos os dias e a gente vai fazer um dinheiro legal até dezembro. Entra lá, assiste os vídeos, muita gente entrando. Se de repente falhar na hora de entrar ali, tenta de novo, porque sempre as vagas estão acabando, porque é muita gente que quebra a cara por aí, vem ali e aprende a realmente ganhar dinheiro todos os dias. Tem estratégias na tela para você ganhar dinheiro todos os dias. Vamos para cima, tamo junto, abraço e até a próxima, pessoal. Valeu! Shake, chegou, obrigado, Rota 700, computador, tudo certinho, camiseta, Trader, Nova Futura,
Obrigado. Tamo junto. Não entra sem o auxílio de um profissional. Shake Trader Pro. Aí, pessoal, de 100 em 100 pontos a gente faz a festa aí. E vamos fazer uma festa grande, pra cima, pessoal. É assim que faz. E aí, pessoal, coisa boa, hein? Obrigado aí, corretora Nova Futuro Investimento, Banco Von Tobel. Ah, seja bem-vindo ao mundo digital do Nova Futuro e Banco Von Tobel. Cara, eu que tenho que agradecer a facilidade que é para investir meu dinheiro diretamente na Suíça através do aplicativo da Nova Futura. Muito vantajoso, muito legal. Eu só falo de coisa que presta, né? E essa vantagem aí de poder ter esse investimento internacional através de vocês aí é maravilhoso. Obrigado aí, Nova Futura, por tudo sempre, por facilitar a nossa vida. Obrigado, tamo junto. Abra sua conta aí, ó. novafutura.com.br, assessora 319 Futura VIP, e lá no aplicativo você consegue investir direto no Banco Suíço, tá? Não perca essas oportunidades, isso é muito legal. Obrigado mais uma vez aí, Nova Futura, Banco Von Tobel, tamo junto. Te amo, caralho. Te amo pra caralho. Você é foda, moleque.